Salut à tous et soyez les bienvenus! Sejam todos muito bem-vindos ao Instagram, YouTube, Facebook para a nossa aula de hoje. E hoje vai ser uma aula incrível. A gente vai ver palavras, expressões que você não aprende nas escolas de francês, mas que você deveria, porque são extremamente usadas na língua francesa. Você encontra elas em séries, em filmes, na rua, no dia a dia. As pessoas até, às vezes, mais usam essas do que palavras que vocês costumam aprender. Tem palavras que ninguém te ensina, mas quando você cai na realidade da língua francesa, pá, chega lá, vai assistir a série, não entende o que as pessoas estão falando, porque na série, justamente, eles usam um linguajar mais do dia a dia, parece que as pessoas falam mais rápido, parece que elas comem algumas partes daquilo que a gente está falando. Então, é importante que você tome cuidado para... Assim, tome cuidado do bom. Não é. Ao contrário, não é que você tome cuidado, é que você se abra a esse vocabulário novo, beleza? Então vamos lá. E a primeira delas, que na verdade eu sei até que vocês aprendem nas escolas, mas vocês não aprendem a usar tanto quanto é usado, é a palavra ué, ué. E olha que engraçado, né? Se escreve O-U-A-I-S, tudo isso, mas a gente pronuncia ué. Como se fosse o é em português, só que o sentido é completamente diferente do nosso é em português. Ué, é uma versão do we mais usada no dia a dia, uma linguagem informal, eu escrevi formal, maluca. É uma linguagem bem informal, inclusive, né? Então, não use isso o tempo todo com qualquer pessoa. Por exemplo, você não vai usar o é com o seu chefe, com sua chefe, você não vai usar o é com uma pessoa que está te atendendo em algum lugar, sei lá, num restaurante, uma caixa de um supermercado, alguém que está trabalhando, que está prestando algum serviço, ou para você, ou em algum lugar que você está frequentando. Então, toma cuidado para não usar o é o tempo todo. Eu já tive alunos que queriam usar o é o tempo todo, e o que que acontece? Aí os franceses acham que você está sendo mal educado ou mal educada, e também passam a te tratar mal. E aí depois vocês vêm e me falam o quê? Ai, francês é tudo mal educado. Não é mal educado, você que não está se abrindo à cultura dessa pessoa. Você usa o é para concordar sem muito entusiasmo. Como assim, Elisa, sem muito entusiasmo? A gente, se você usa o é como se você estivesse mostrando assim, que você não está muito engajado naquela coisa. Eu coloquei um exemplo para você entender claramente do que eu estou falando. Por exemplo, se eu te perguntar, tu veux un café? Tu veux un café? Você quer um café? E se você pensou assim, ah, quero, você pode responder, ué, ué. E aí, aspecto fundamental, a gente não pode só aprender palavras. Para a gente aprender a se comunicar, a gente tem que aprender entonações. Então, se eu digo assim, tu veux du café? Ué, quer dizer, ah, quero, boa ideia. Agora, se eu falo, ué, ué, e até, olha como é curioso, esse ué, quando eu quero mostrar realmente que é uma coisa que eu não tô me importando muito, muito, assim, epa, pronto, eu posso falar mué, mué. Isso aqui eu tenho certeza que vocês não aprenderam na escola. É tipo um tá, pode ser? Sim, é tipo um tá, pode ser? Tá, pode ser. Ah, é, pode ser. Agora, outro aspecto que é legal a gente pensar. Quando eu falo, às vezes eu quero ser enfático na minha resposta e eu posso usar o ué. Principalmente quando for comemorar alguma coisa. Por exemplo, sabe, tipo, em português a gente usa yes em inglês. Eu uso às vezes sem nem sequer perceber. Então a gente fala assim, yes, eba! Para você fazer isso em francês, você pode usar o é também. Então você pode comemorar um gol, por exemplo. Vamos imaginar que você gosta de futebol e que você quer comemorar um gol. Então alguém fez gol, vou pôr aqui alguém fez gol. Não precisa ser só no futebol. É claro que você pode gritar gol, que é horrível de gritar em francês, que é but. Mas você pode gritar também, que eu acho mais, assim, vigoroso, você gritar ué. Então é uma forma de você comemorar. Bom, aqui a gente tem outra palavra que muitas vezes vocês não aprendem em escolas e é importante que você saiba, que na verdade são duas. Mec e meuf. Mec, meuf. A pronúncia disso, então, seria... Sempre que eu colocar entre colchetes, eu tô falando da pronúncia, tá? Mac. Como se fosse quase McDonald's, né? Mac. Só que sem o i no final. Por favor, não vai falar Mac-i. É Mac. Mac. E o muff. Muff. Esse aqui é mais difícil da gente escrever a pronúncia. Porque, na verdade, esse som é o que eu chamo de cara de vômito. Que raios a Elisa tá falando com cara de vômito? Quando eu falo cara de vômito, é que você tem que abrir a boca assim, ó. A sua língua fica bem relaxadona dentro da boca e você vai falar então é muff,
Muff, muff. Eu nem vou escrever aqui porque não vai fazer sentido para vocês a pronúncia desse aqui especificamente. O que quer dizer Mac e Muff? Mac significa homem, em francês, ama, tá? Vamos pôr aqui, vai. Ah, não vou nem pôr a tradução, né? Porque homem e ama é uma letra de diferença. E Muff significa fama, que significa, aqui sim eu vou pôr a tradução, que é mulher, tá? Por que Mac e Muff? Essas duas palavras vêm, são argot. O que, que é argot? Argot é a linguagem informal, é gíria, tá? Se escreve assim, argot. Então, isso aqui é linguagem informal, gíria. Mac e Muff. E, de forma geral, a gente, por exemplo, muitas vezes, pessoas jovens, em séries que são mais informais, vocês vão ouvir as pessoas falarem mais Mac e Muff do que falarem ama e fama. Agora, cuidado, porque se você usar o tom, tá, mon, ma, então vou pôr aqui outras possibilidades. Mon, ma, son, sa, etc, tá? Então essas palavrinhas são os adjetivos possessivos, aquilo que mostra a possessão sobre algo. Eu tô falando de outra coisa, não tô falando de um homem ou de uma mulher qualquer, mas eu tô falando do meu namorado ou da minha namorada, do meu marido ou da minha esposa. Pega um trem em Paris, você pega o metrô em Paris, é assim que a galera fala. As pessoas não vão falar un homme, une femme. Não é que seja errado você falar un homme, une femme, mas é meio quadradinho. E as pessoas usam muita gíria. Como aqui em português a gente também usa muita gíria. Por exemplo, aqui em São Paulo eu falo um cara. Eu não falo um homem. Ah, você viu aquele cara, não sei o quê? Seria o equivalente de mec em francês, tá bom? Eu não falo mina, mas tem gente que fala uma mina que não sei o que lá. Então seria muff, seria esses equivalentes. Agora eu pus aqui uma frase meio maluca, bem de gíria mesmo, que é ce mec est chelou, ce mec est chelou, ce mec est chelou. Esse cara é bizarro. Esse cara é estranho. Ce mec est chelou. Ce mec est chelou. Para vocês perceberem um pouco que se trata de linguagem informal. Então seria algo como esse cara é estranho. Ce mec est chelou, tá? Outra frase aqui usando muff agora. C'est une meuf qui travaille au bureau. Então isso quer dizer é uma mulher que trabalha no escritório. Vamos à próxima. Terceira, avoir la dalle. Avoir la dalle. Normalmente vocês aprendem a dizer estou com fome. Avoir faim, ter fome. E é o mais normal, vamos chamar assim. Mas, se a sua fome está te consumindo, você vai ter que falar algo mais intenso. Tipo, eu estou morrendo de fome. Aí você pode usar a expressão avoir la dalle. E eu já criei aqui a nossa frase. Essa aqui vai ser uma explicação mais rápida mesmo. J'ai vraiment la dalle. On va manger. E essa frase significa eu estou com muita fome. Mas é de uma forma informal. Será que tem uma forma de falar de forma informal? Fome em português? Eu não estou me lembrando. Vamos comer? Vamos comer? A expressão é é bom? É bom? E é meio que uma pergunta. É bom? Isso é uma interjeição. O que é uma interjeição? Uma forma de eu expressar a minha surpresa. Então, alguém fala alguma coisa que me surpreende e eu posso responder. É bom? É como se fosse um ah, é? Ah, é? Ah, é mesmo? Então, dependendo da entonação, eu posso dizer ah, é? Ou ah, é? Então, pode ser uma surpresa mais positiva, mais negativa, tudo depende de como eu faço a musicalidade desse abum, beleza? Então, eu posso dizer, por exemplo, um exemplo aqui, je pars en vacances demain. Je pars en vacances demain. Eu vou sair de férias amanhã. E a outra pessoa responde, ah, bom? Ah, é? Então, é uma forma dela mostrar a surpresa dela com aquela situação. Próxima também é meio que uma interjeição. A expressão tiens, tiens. E essa vem do verbo tenir, mas o sentido não é tenir. Tenir é o verbo segurar. Mas quando eu falo tenir, eu não estou falando... Desculpa, quando eu falo tiens, eu não estou falando segura. É meio isso, é tipo meio que um segura essa. É uma forma também de eu expressar a minha surpresa. É alguma coisa que me causa um espanto. Então, eu coloquei duas frases aqui para a gente conseguir perceber o uso disso. Alguém aparece, a situação é a seguinte. Você está lá no trabalho, tem uma pessoa que faltou 3 dias. De repente, a pessoa aparece. Aí você pode falar... Tiens, te voilà. Tiens, te voilà. Então, não é toma, não é segura. É, olha,
Eu, em português, diria olha. Então, é uma forma de eu expressar a minha surpresa, realmente, com aquilo que está acontecendo. Pode ser algo que alguém disse, pode ser algo que está acontecendo na cena do dia a dia. E tem também tianbon. Tianbon, o que é esse tianbon? É quase que se eu misturasse o tian e o abon, tá? Tianbon, tianbon. É, poderia ser também segura firme, tipo, vamos nessa, tianbon, ali, tianbon. Mas também pode ser tianbon, tianbon. Posso expressar a minha surpresa, algo que sai do comum. A próxima expressão é rater quelqu'un ou quelque chose. O verbo rater, ele equivale a algo como errar. Mas quando eu falo que eu erro alguém ou que eu erro alguma coisa específica, eu tô falando, então até coloquei assim, rater pode parecer errar, mas dependendo do que vem depois, significa outra coisa. No caso, significa não encontrar. Por exemplo, se eu falo j'ai raté mon frère, significa que eu estava, meu irmão estava em um lugar e quando eu cheguei ele já tinha ido embora. Então, eu não encontrei a pessoa, tá? É, eu poderia também dizer j'ai raté mon train. Eu perdi o trem. Então, pode querer dizer eu perdi, aqui nesse caso, eu perdi o trem. E aqui, no anterior, eu não encontrei. Não encontrei meu irmão. Não encontrei meu irmão, eu perdi o trem. Beleza? Então, temos aqui os nossos dois exemplos. Não é um diálogo, mas eu vou pôr assim, ó, pra ficar mais claro que é exemplo, tá? Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho pra receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!